Morre em Brasília, aos 80 anos, o ex-vice-presidente da República Marco Maciel. Morreu na madrugada de sábado, dia 12, aos 80 anos, o ex-vice-presidente da República Marco Maciel. A informação foi confirmada por amigos e familiares. O pernambucano estava internado num hospital em Brasília, em decorrência de complicações do mal de Alzheimer, que o acometia desde 2014. Maciel deixa a mulher, Ana Maria, e 3 filhos. O funeral será realizado em Brasília em cerimônia restrita à família por conta das limitações da pandemia. Advogado e professor, Marco Maciel foi deputado, governador de Pernambuco, senador, ministro-chefe do Gabinete Civil da Presidência da República e vice-presidente da República de 1995 a 2003, no governo Fernando Henrique Cardoso. O ex-governador de Pernambuco Gustavo Kraus expressou seu pesar com a morte de Marco Maciel. Mais uma dor, mais uma perda, mais um sofrimento que assomete todos nós e que nos põe diante do mistério da existência humana. Foi-se a referência e fica o exemplo renovado pelo amor e amigo. Disse em vida o que ele representou para mim, o ser humano menos imperfeito com quem convivi em 5 décadas. Como afirmou Anchieta Elcis, foi para a morada de Deus, o seu grande amigo. Obrigado por acompanhar os vídeos do canal Silas Mega. Inscreva-se no canal e ative o sino das notificações. Obrigado!